cheiro. Não dá nem graça, mano. Não dá nem pra brincar com esse casinho aí. O cara tá chamando pra tirar a racha ali, velho. Quer ver no sinaleiro? Eu vou arrancar ali. Esperar na sinaleira pra ver. Quer ver, ó? Fica vendo. Dá nem cheiro aí, ó. Dá nem pra brincar, velho. Cadê você? Não tem nada nesse motor aí, só escape. Ó, tá bem tranquilo, tá favorável. Tem nada nesse motor, nem vou olhar pra cara dele, senão o cara vai ficar bravo. O cara virou, né? Não tem nem cheiro, velho. Olha o C4 dando estilingadinha também. Ah, bicho, tava brincando com o cara. Você acha que o cara não pega, cara? É, bicho. É nóis, viado.